Eu nem acredito que ela acertou. Vou por ela aqui. Hot Pink. Será que ela dá bronquinho? Não sei, vamos ver. Finalmente! Vamos lá, né? Tô aqui, né, de boa. Acho que eu vou demorar pra eu achar uma pessoa, porque eu não sou muito bom nesse mapa, não. É verdade, sem mentir. Eu não sou bom nesse mapa, não. Vamos procurar, né, aqui. O que importa. Opa, uma mona. Celular. Xbox não, graças a Deus. Xbox não, o Brooklyn. Erraram ali, vamos voar, né? Vamos voar pro banco. Menino querido ou menina querida, não sei. Só vamos lá. Tem que ter alguém pelo menos uma pessoa. A pessoa deve ter saído, ó. Terminou o PC. Tá. Será que tem alguém assim? Tem, olha ali. Tem um menino parado. Peguei. Gente, dá um Brooklyn. Mini Brooklyn. Peguei. Pra aprender a ser esperto. Pra ficar esperto. Eu levo uma espalhada nas costas, vai. Deixa eu ver o que acontece. Ai, gente, eu não tô com muita vontade de falar assim, mas tá, vamos falar alto agora. Mesmo eu estando com vontade, eu não tenho. Me chamou nadando de vibradora. Cheiroso Harry. Tá, eu acho que a outra menina vai salvar aquela lá, não. Salvou aquela, ótimo. Um já foi congelado, graças a Deus. Essa aqui tem uma dona bem. Aquela daí salvando daquelas duas. Tá. Aí saí daqui. Não ficamos chamando de camper. Certeza que tentou aquela menina ali. Não, minha gente. Quem que abriu? Tá, aquela lá já foi, eu acho, né? Tá faltando. Mas onde será que ela tá? Ai, minha gente. Essa marreta aqui, ela é muito boa. Eu recomendo se vocês forem comprar a marreta. Recomendo ela pra quem tiver pouco dinheiro. Pra quem tiver pouquinho dinheiro no jogo. Eu recomendo. Ai, gente, cadê essa menina? Quando eu encontrar, eu volto. Gente, eu achei uma perninha aqui. Olha que bonitinha essa perna. Vou comer ela, vou chupar. Mas antes tem que botar no congelador, porque tem que ficar quentinho, quer dizer, frio. Pra poder depois esquentar, porque não estragar, tem que botar no congelador. Olha, menina.
Gente, a menina evaporou do nada. Tinha achado ela e do nada ela evaporou. Cadê ela, minha gente? Cadê ela? Menina, cadê você? Gente, cadê aquela garota? Ela evaporou, deu sumiço. Tomou uma poção de invisibilidade do Harry Potter. Meu Deus. Será que ela tá hackeando aqui? Essas pessoas estão esperando toda santa hora. Essa menina nunca vai errar, né? Isso é também possível. Menina, cadê você, menina? Menina, eu preciso de você, menina. Gente, eu tô uma poção de Harry Potter. A menina plantou sumiço. Só falta um computador. Cadê ela, minha gente? Ai, que Brooklyn do diacho. Ela é maravilhosa. Super boa. Só que o problema é que dá só uns mini Brooklyn, sabe? Sabe aquelas coisas bem assim? Gente, cadê a menina? Ela deu sumiço de novo. Cadê ela, minha gente? Poção de invisibilidade, acho que ela tá tomando. Acho que a menina tá de hack, viu, gente? Mas eu não posso corroborar. Não tenho certeza, né? Tem que ter certeza antes. Gente, acho que vai acabar o tempo de vídeo. Qualquer coisa eu volto pra vocês, tá? Vou dar um pause aqui. Gente, aquela menina ela tava de hack, por quê? Como que ela conseguiu abrir a porta? Eu sei que tem como abrir a porta bem coisa, mas olha ali, gente. Ai, não dá não, viu? Ai, pelo amor de Deus. Esse povo.